Olá, bem-vindo ao meu portal na Amazon.com.br. É uma alegria imensa para mim ver a minha trajetória representada nessa grande plataforma da maior biblioteca do mundo. Aqui você vai encontrar inspiração a partir da minha trajetória como empreendedor serial. Eu vou fazer você acreditar nos seus sonhos para que você tire as suas ideias do papel, para que você acredite mais do que qualquer coisa, que tentando, arriscando e fazendo as coisas, você vai poder realmente mudar a trajetória e o destino da sua vida. E para começar, nós vamos lançar esse livro, Acredite, porque eu acredito que a partir dessa crença no Acredite, você vai realmente transformar a sua vida. E a partir de agora, junto com você e a Amazon.com.br, nós vamos poder dar uma nova dimensão ao teu desenvolvimento para que você encontre felicidade e prosperidade na sua vida e nos seus negócios. Um grande abraço e encontro você aqui.